Amiga falsa. Aquela garota que nunca quer te ver feliz. Só pensa no seu mal. Aquela amiga falsa. Você conta que você gostou daquela maquiagem. Ela faz de tudo pra comprar um igual. Você conta que gostou daquela roupa, daquele sapato. Ela faz de tudo pra comprar um do mesmo jeito. Ela nunca gostou de você. Muitas e muitas vezes ela já tentou derrubar você. Mas você não entendia, você não sabia. E ela nunca gostava de você o tempo todo. Você guarda segredo com ela, você conta pra ela seus maiores segredos e ela espalha pra todo mundo da escola. Ela não gosta de você. E ela copiava todas as suas roupas. Falava assim: amiga, essa roupa tá linda, não tá? Aí a amiga falsa responde: ah, tá sim. E ela pega e copia, compra uma, faz de tudo pra comprar aquela roupa. Por isso, não acredite naquela amiga falsa. Ela quer seu mal. Ela nunca vai gostar de você, só quer lhe copiar. Quer ver seu mal, quer que você passe vergonha. Ela é uma pessoa que quer ser sua amiga por interesse inteiro. E te conta mesmo que ama aquela pessoa, que queria namorar com ela. E ela faz de tudo. E conta pra aquela pessoa e ainda fica dando em cima. Se jogando. Aí, nós vem com a maquiagem toda bonita. Aí no outro dia, ela já tá com a mesma maquiagem que a gente tá. E isso é muita inveja. Se for possível, ela copia até seu sutiã, ela copia. Se você mostrar pra ela. Então, isso se chama amiga falsa. Nunca caia na dela. Ela não gosta de você e nunca gostou. Só quer ser falsa com você, só quer ver seu mal. Não gosta nem de você, nem um pingo sequer, só quer copiar essas coisas. Ela não caia nessa. Ela é um idiota, essa amiga falsa. Então, tchau.